Grande abraço a você acompanhando as imagens da TV Votorantim ao vivo. Estamos falando direto do Estádio Municipal Domênico Paulo Petidieri, na cidade de Votorantim. Faltando 2 minutos para 6 horas da noite, apesar de estarmos invadindo a noite desta sexta-feira, hoje dia 23 de janeiro de 2015, o sol brilha. Dá para você observar nas imagens o sol brilhando e radiando aqui no céu de Votorantim, horário brasileiro de verão, verão brasileiro, muito sol. Estamos aqui para podermos levar a você as emoções do primeiro jogo da fase semifinal da 20ª edição da Copa Brasil de Futebol Infantil. De um lado, o Grêmio de Futebol Porto Alegrense, do outro, o Figueirense. Quem será o primeiro finalista? E depois vamos levar a você as emoções de Corinthians e Flamengo. O clássico das multidões, marcando presença também nesta semifinal da Copa Brasil de Futebol Infantil. As duas equipes já estão no gramado e hoje teremos acompanhando o Grêmio, o Diogo Prates, e acompanhando o Figueirense, o Jean Cláudio. Os repórteres da TV Votorantim para esta transmissão esportiva. Muita emoção para você, sem sombra de dúvidas. E já vamos para o gramado com o Diogo Prates, que traz as primeiras informações do Grêmio de Futebol Porto Alegrense. E também para sabermos como vem a equipe do Sul para esta partida semifinal. Grande abraço, boa tarde, quase boa noite a você, Diogo. Boa tarde, Vander. O Grêmio, que hoje está bem preparado para essa partida, tem já um grande desfalque na defesa, né? Não vai contar com seu capitão, o Guilherme Abreu. No lugar dele vai jogar o jogador Victor Abreu. E saiu a escalação do Grêmio, Vander. Vamos então saber, Diogo, como vem o Grêmio, um dos fortes candidatos ao título, toda a competição que o Grêmio disputa. Sim, ele é um dos fortes candidatos ao título. Como vem o Grêmio, Diogo? Vem com o Gabriel, número 1, 2, Peterson, 4, Miguel Alcântara, 13, Vitor Gabriel e 6, Matheus Nunes, o capitão. 5, Rossian, 8, Victor Bobsin, 15, Lucas e 10, Matheus Cardoso. Na frente, 9, João Sávio e 11, Carlos Caleu. O técnico é César Alves. Essas as primeiras informações do Grêmio, também a escalação do Grêmio, do técnico César. Vamos agora para o outro lado do jogo. Sabemos do Jean Cláudio como vem o Figueirense, as primeiras informações da equipe de Santa Catarina, equipe de Florianópolis, que vem para buscar derrubar o Grêmio e passar na fase final da Copa Brasil de Futebol Infantil. Como vem o Figueirense? Grande abraço, boa noite a você, Jean Cláudio. Olá, boa tarde, Vander, boa tarde a todos ligados na TV Votorantim. E o Figueirense, que com a participação na semifinal dessa edição, iguala sua melhor campanha na competição, que foi no ano passado, quando chegou também às semifinais e foi derrotado pelo Corinthians. E a equipe de Santa Catarina vem com número 1, Paulo Felipe, 2, Vinícius, 3, Thiago Braz, 4, Leonardo, 5, Thiago Borges, 7, Wesley, 8, Daniel, 9, Thiago, 15, Francisco, 16, Gilson e 20, João Vitor. Muito bem, a escalação do Figueirense, do técnico Alisson. E você mesmo, o meu amigo Jean Cláudio, pode trazer a arbitragem. Quem vai comandar o apito para Grêmio e Figueirense? O árbitro principal é Jefferson Eduardo de Souza. Primeiro assistente, Thiago Andrade Ribeiro. Segundo assistente é o Caio Leonan. E o quarto árbitro é o Sérgio Coelho. Esse aí, os quatro homens de amarelo responsáveis pela arbitragem de hoje, do primeiro jogo. Muito bem, e segundo informações da nossa produção, o técnico, o Caçapa, técnico da Seleção Brasileira Sub-15, divulgou agora há pouco a lista dos jogadores convocados e tem novidade, tem jogador do Figueirense, jogador do Grêmio também. Vamos trazer para você as informações durante a nossa transmissão esportiva. Por isso, a nata, eu venho dizendo, a nata do futebol Sub-15 está marcando presença aqui em Votorantim. Vamos para o início do jogo. O senhor Jefferson Eduardo de Souza vai apitar, o Figueirense todo de branco, o Grêmio com seu uniforme tradicional tricolor. O time do Figueirense vai bater na bola, vai apitar o árbitro. Vamos para a primeira partida da fase semifinal da Copa Brasil de Futebol Infantil. Apita o árbitro. Está valendo. Figueirense bate na bola. Levantamento à frente. Na tentativa do toque, à frente já recupera o Grêmio com o Matheus Cardoso. O Grêmio sai jogando pelo lado canhoto do ataque. Vai descendo outra vez a equipe gremista.
desce por ali, buscava o toque mais aberto à frente. O Grêmio, a recuperação por parte do time do Figueirense. No meio do gramado, vai dominando, vai soltando a bola. Figueirense com o Gilson à frente, no toque, a bola. No rebote, volta outra vez para o Figueirense. Mas agora o Grêmio recupera. Matheus Cardoso. E agora a falta marcada. A primeira falta do jogo é para a equipe do Grêmio. Enquanto já estamos caminhando para o primeiro minuto desta partida, fase semifinal da Copa Brasil de Futebol Infantil. E o Grêmio vai dominando no meio do gramado. À frente, já recupera a posse de bola outra vez do Figueirense. No bate-rebate, a bola passa para todo mundo, vai sobrando ali atrás para o time do Grêmio, com o Peterson agora na direita. Em cima dele vem a marcação. À frente, a bola vai sobrando atrás do time do Figueirense. Sai jogando de forma perigosa o Thiago Brás. Sai fintando, entregando para o Gilson. Sai no toque errado o Figueirense à frente. Rasga lá atrás de qualquer maneira, rasgando o time do Grêmio com o Vitor Gabriel. Aqui atrás de cabeça falhou o Thiago Brás. Vem no complemento, colocando para fora o Vinícius de cabeça. Quando o Thiago Brás, parecendo um pouco nervoso, acabou falhando no lance. Posse de bola para o time do Grêmio. A bola vai para fora mais uma vez. Em posse de bola agora para o Figueirense fazer a cobrança do arremesso lateral. Vander? Pois não, chamado, informação. Só relembrando aqui a campanha do Grêmio. O Grêmio que na primeira fase empatou com o Santos em 2-2. Depois venceu o Bahia por 3-0 e perdeu para o Flamengo de 3-0. Na fase de mata-mata empatou em 2-2 com o Flamengo e venceu nos pênaltis por... O Flamengo não, com o Atlético Mineiro e venceu nos pênaltis por 4-1. E agora posse de bola para o time do Figueirense. E o Vinícius se preparando para cobrar a falta. Com 2 minutos passados desta primeira etapa. Início desta decisão, podemos assim dizer, porque o vencedor vai para a grande final da Copa Brasil. Levantamento à frente, quarta de cabeça, o Matheus Nunes para o time do Grêmio. No rebote vai sobrando outra vez para o Grêmio. No campo de defesa, o Grêmio busca sair para o ataque na jogada. O Carlos Matheus se enrolou todo com ela. Figueiredo toma posse de bola, mas está parado o jogo. Está marcada a falta. Falta é bem frontal ao gol do goleiro do Grêmio. O gol do Gabriel dando uma falta perigosíssima, quase em cima da linha frontal da grande área. Saiu o cartão. Pois não, a informação. Saiu o cartão para camisa 15, Lucas Dezan. Camisa 15, Lucas Dezan, primeiro cartão amarelo do jogo é para o jogador do Grêmio. Falta para o time do Figueirense fazer a batida. Falta agora para o time do Grêmio. Para o time do Figueirense, melhor dizendo, Vinícius da batida. Foi levantamento, a bola vai para fora. Forte demais, a bola vai embora. Pela linha de fundo, chegou batendo na bola o jogador Gilson. Os dois laterais foram para a cobrança da falta. Você vendo aí no replay, a cobrança da falta. Vinícius foi, fez que foi, voltou e o Gilson acabou batendo para longe do gol do goleiro Gabriel Grando da equipe do Grêmio. E o Grêmio sai jogando no campo de defesa. Vai pintar levantamento à frente. Figueirense buscava o corte. Carlos Matheus já recupera, solta à frente para o time do Grêmio. E o Grêmio vai descendo para o campo de ataque. Vem ali com Carlos Caleu. Na jogada na ponta canhota. Recuperou, posse de bola o Grêmio. Levantamento na grande área. Cortou uma zaga do Figueirense. Cortou de qualquer maneira. Bateu para fora o Leonardo. Do jeito que veio a bola, ele acabou cortando. Colocando para fora. Escanteio para a equipe do Grêmio. O primeiro escanteio do jogo. Vander. Pois não. A hora que você quiser, a campanha do Figueirense também. Na primeira e nas quartas de final, viu? Já o Jean Cláudio vem trazendo as informações do Figueirense. O Grêmio vem no toque, o goleiro foi para a bola, quase o gol olímpico. Quando o Paulo chegou na bola, quase o gol olímpico, o goleiro do Figueirense foi obrigado a se esticar todo e colocar para fora. Mais um escanteio gremista, levantamento no toque, subiu a zaga do Figueirense, mais uma vez veio o Grêmio. A jogada, levantamento, outra vez a bola vai para as mãos do goleiro Paulo, que pratica firme defesa. Pois não, Jean Cláudio, traga a informação, a campanha do time do Figueirense. A equipe de Santa Catarina estreou na competição com um empate sem gols com o Sport, goleou o rival do Grêmio, o Internacional, por 4-1
e terminou a primeira fase empatando com o Corinthians sem gols também, 0-0. Nas quartas de final, o Figueirense derrotou o Cruzeiro nos pênaltis. Depois do empate de 0-0, fez 4-2 nas penalidades. Esta campanha da equipe de Santa Catarina. Jogo bastante equilibrado ainda até o momento. Agora outra falta. A falta agora que pertence à equipe do Grêmio. O Grêmio vai buscando ter mais posse de bola nesse começo de jogo. Peterson domina. Recebe de volta no toque errado agora. E o técnico gremista não gostou. César ficou bravo reclamando. Figueirense à frente na jogada. Chegou cortando o Peterson na jogada em cima do João Vitor. Arremesso para o time do Figueirense. Já cobrou o Gilson. À frente a bola vai caindo nos pés do jogador Wesley. Toque à frente, vem o time do Grêmio na ponta canhota, bola por baixo, toque por baixo. Chegou tocando na bola o jogador Francisco. E a bola vai saindo mais uma vez, posse de bola para o time gremista. No toque de cabeça chegou o João Sávio, mas tocou errado na bola, ainda assim deu para o Grêmio. Vai pintar o gol, a batida para o gol, pegou o goleiro, pega Paulo. Matheus Cardoso teve a chance do gol, a principal e melhor chance do jogo. Você acompanhando a jogada, a bola sobrou para o camisa 10 do Grêmio, ele bateu, o goleiro foi bem para a bola, o Paulo, mas em uma decisão, não se perde, não se pode perder o gol assim, a melhor chance do jogo até agora. Vander? Pois é, uma informação. Bela defesa do goleiro Paulo Felipe, que ele está na lista do Caçapa, viu? Convocados para a seleção sub-15. Ele, Paulo Felipe, o goleiro, e o camisa 8, Daniel Bonassa, são os dois representantes do Figueirense na lista do técnico da seleção. Informação, essa informação muito bacana, mostrando que o Caçapa não estava aqui à toa, acompanhando desde o primeiro dia. Ele que é ex-jogador de futebol, acompanhando e trazendo informação, chega aqui para a gente. Como já foi falado aí, o Paulo Felipe, é o goleiro da equipe do Figueirense, o Miguel Alcântara do Grêmio, o Guilherme Abreu também do Grêmio, e são dois zagueiros, o Daniel Bonassa do Figueirense e o Rocian do Grêmio, dois meias. Vander. Um, dois, três, cinco jogadores que estão em campo convocados pelo técnico Caçapa para a Seleção Brasileira Sub-15. É informação chamado. E essa convocação para a disputa do Sul-Americano, que ainda não está confirmado, da categoria Sub-15, e do Mundial, que vai ocorrer na França no mês de abril. Eu não sei se a rapaziada, se a molecada já sabe da informação. Mas se sabe, é motivo para eles terem mais ânimo, mais fôlego, mais vontade de fazer um grande jogo. E com certeza também temos jogadores do Corinthians e do Flamengo na lista. Os dois times que daqui a pouco também estarão se enfrentando aqui mesmo no Estádio Municipal Domênico Paulo Metidieri, na outra partida da semifinal, onde vamos conhecer os finalistas desta edição da Copa Brasil de Futebol Infantil. Vander? Pois não. E no lado do Grêmio, a grande ausência é o camisa 10, Matheus Cardoso, né? Que era figurinha carimbada já na seleção. Muitas convocações com o Caçapa, ficou de fora dessa vez. Ele que acabou de perder um gol, feito um gol que era um gol quase que certo para que ele pudesse fazer, acabou não fazendo, o jogador da equipe do Grêmio com 9 minutos jogados. Levantamento no ataque, ele por baixo cortou a zaga. Cortou a zaga de qualquer maneira, corta a zaga do time do Grêmio. Vai cortando por ali. Na jogada vem outra vez o time do Grêmio. Por baixo chega a marcação. A bola vai saindo pela linha de fundo. Está marcado apenas o tiro de meta para o time do Figueirense. Com 9:30 jogados desta primeira etapa. Por enquanto 0-0 Grêmio e Figueirense. Daqui a pouco Corinthians e Flamengo, a outra partida da fase semifinal. Vander. A informação. E falando em Corinthians, eles acabam de chegar aqui no estádio, vão se acomodar aqui na arquibancada e vão acompanhar um dos prováveis adversários numa provável final, se o Corinthians vencer o Flamengo. Acaba de chegar, está se acomodando ali na arquibancada, aqui do lado da nossa cabine. Já vão observando, já vão conhecendo melhor, já se conhecem, mas vão conhecendo melhor o provável adversário da fase final.
Sorvetes Movins, o melhor sorvete do verão. Escanteio do time do Grêmio. Já vamos caminhando para 10 agora. 10 minutos jogados do primeiro tempo. Matheus Cardoso vai para cobrar o escanteio para o time do Grêmio. Levantou lá em cima o goleiro Paulo. Se estica todo e põe para fora. Põe para fora o goleiro do Figueirense. Mais uma defesa importante. Vai se configurando um homem importante do time do Figueirense. Por isso a convocação para a seleção sub-15. Outro escanteio para o time do Grêmio fazendo a cobrança. Já vamos partindo para 11 minutos. Pintou o levantamento. Saiu o goleiro Paulo para ficar com ela. Na verdade, ele acabou batendo na bola, dando rebote. Ela vai para fora na disputa de bola. Chegou Wesley para cima do Matheus Cardoso. E arremesso para o time do Grêmio fazendo a cobrança. Se preparando o Peterson. Ele faz um arremesso. Entrega aqui atrás a bola. Outra vez para o time do Grêmio, não, agora para o time do Figueirense. A disputa de bola, ela foi para fora e tem pressa o Gilson. Bate o Figueirense de qualquer maneira, ela vai sobrando lá atrás para o time gremista. Jogo por enquanto equilibrado, tivemos apenas uma chance de gol para o time do Grêmio. E o Figueirense chegou apenas em uma cobrança de falta. Está jogando outra vez o time do Grêmio. Levantamento à frente do Lucas Tezan. A bola vai sobrando com tranquilidade para o goleiro Paulo da equipe do Figueirense. Jair quebrando a bola para o campo de ataque. Por enquanto o público não é tão grande assim, mas daqui a pouquinho a partida de fundo, Corinthians e Flamengo. Vem o Grêmio agora na disputa de bola. Paulo saiu do gol, a batida para o gol, a bola vai para fora. Outra vez perde a chance do gol Carlos Calil agora. O Grêmio vai desperdiçando, fica caído o jogador gremista na disputa de bola, na dividida, e vai perdendo chances. Isso pode fazer falta no decorrer da partida. Daqui a pouco o Figueirense vai para cima, abre o espaço, descobre o gol e complica. Agora vai ser atendido pelo departamento médico o jogador do Grêmio. Quando o Paulo já sai jogando para o time do Figueirense. Tentou o levantamento à frente. A disputa de bola vai sobrando outra vez para o Figueirense. E o Peterson. Figueirense dá um tapa na bola rapidinho ali, tocando na bola o João Vitor. Wesley. A bola chega nos pés do Vinícius. Abriu a frente no toque de bola. Ela vai para fora, bateu errado na bola o jogador do time do Figueirense, mas ganhou o arremesso lateral. Já cobrado pelo Vinícius. À frente, no levantamento, a bola acaba desviando. A zaga vai para fora, está marcado o escanteio. Escanteio para o time do Figueirense, na marca de 13 minutos deste primeiro tempo. Vai pintar levantamento na cobrança do escanteio. Levantamento à frente do Gilson, no toque de cabeça. Tirou a zaga do Grêmio, a bola vai saindo. Vem na dividida o zagueiro gremista, mas o último toque foi do jogador do Figueirense. E a bola foi para fora em arremesso para a equipe do Grêmio. Não apenas tiro de meta para o Grêmio fazer a batida, sair jogando. Jogo equilibrado. Mas o Grêmio teve duas chances, já poderia estar à frente do placar. Meu Grêmio mais uma vez, o Carlos Calil já aparece refeito. E agora outra falta dura. Falta dura, pode ser que pinte cartão amarelo. Vai pintar mesmo cartão amarelo, primeiro cartão amarelo para o Figueirense na partida. E é para o camisa 8, Daniel. Daniel recebendo o cartão amarelo, pegou duro o Carlos Calil. Ele pelo setor esquerdo do ataque do time do Grêmio. Quem vem aqui, olha para a batida, o Vinícius, saiu aqui da direita, foi lá para o lado esquerdo, vai pintar a bola fechada na grande área. Ajeitou com carinho. Vem para a batida, com 15 minutos jogados desta primeira etapa. Já vamos para a metade do primeiro tempo, levantamento na boca do gol, bola passa por todo mundo e vai para fora. Passa por todo mundo, vai para fora, sem
tocar em ninguém, apenas o tiro de meta para o Figueirense fazer a batida. Entendeu? A informação chamada. E aqui o técnico César Lopes já está um pouquinho impaciente já com as chances perdidas. Ele está achando que o time está chegando no ataque, desperdiçando muitas chances, e está meio nervoso aqui com o pessoal já. Principalmente com o camisa 10, o Matheus. Essa é a informação do Diogo Prats, acompanhando todas as informações do time do Grêmio. E o Jean Cláudio acompanhando tudo a respeito do Figueirense. Figueirense vem na ponta direita. Toque muito forte, toque aberto para o Thiago. A bola vai sobrando outra vez para o Figueira. Levantamento à frente na grande área. Chega na bola outra vez do Figueirense na ponta janta com o jogador Gilson também chegando por ali buscando a jogada. Ela vai saindo pela linha lateral. Outra vez forte de bola para o time do Figueirense. Com 16 agora, 16 jogados nesse primeiro tempo. Você quer concorrer a uma linda camisa Alfa Polo Confecções? Ligue 3247-1010. 3247-1010. Ligue e concorra a uma linda camisa da Alfa Polo Confecções. Tem mais Figueirense agora com falta. A falta marcada, falta para o Figueira fazer a batida. Todo o time do Grêmio no campo de defesa, Figueirense buscando o campo de ataque. Pode ser agora um bom momento do Figueirense, de repente chegar à abertura do placar aqui no estádio Municipal Domênico Paulo Bettigieri e Votorantim. Primeira partida da fase semifinal da Copa Brasil de futebol infantil. Levantamento na grande área. Quem veio para o levantamento foi o jogador Vinícius do Figueirense. No rebote sobrou outra vez para o time do Figueira. Na disputa de bola, melhor para o Grêmio. A bola vai para fora. Tem tiro de meta para o time tricolor, para o tricolor gaúcho. A informação. E você pode participar também ligando no 3247-1010 para você dar um palpite de quem é o Pai Xalá. Ele que até agora não acertou nenhuma previsão. Até agora nenhuma previsão. Ligue e participe para você dar um palpite a respeito de quem é o Pai Xalá. 3247-1010. O Grêmio vem com o Matheus Cardoso na ponta direita. Escapou da marcação, o jogador do Figueirense veio por baixo, tomando a bola, ele vai na briga, na disputa, ganhou Matheus Cardoso à frente, recebeu de volta, pintou a jogada bonita, sobrou o rebote, pintou a bola, batida para o gol, no rebote, a bola vai para fora, chegou com perigo o Lucas Tezan, rápida jogada do Matheus Cardoso, chamou para ele a responsabilidade, o Grêmio na rede mais uma vez. E a arbitragem está falando com alguém embaixo, tá reclamando com alguém, me parece que conversando com alguém do banco do Figueirense. Está expulsando um membro da comissão do Figueirense aqui, está colocando para fora, parece. Alguma reclamação, mas até agora, pelo que a gente está acompanhando da partida, não tem o porquê da arbitragem sofrer algum tipo de reclamação. A arbitragem está apitando de forma normal, tecnicamente, também do lado... Sem problema algum. Você acompanhando ao vivo conosco as emoções da Copa Brasil do Futebol Infantil. Primeira partida da fase semifinal. Daqui a pouquinho, essas arquibancadas do Domênico Paulo Bettigieri, sem sombra de dúvidas, vão estar tomadas pelas torcidas de Corinthians e Flamengo. Principalmente a torcida do Corinthians, que tem comparecido em peso. E domingo, 10 da manhã, aqui mesmo, a grande final de mais uma edição da Copa Brasil de Futebol Infantil. Wander. A informação. A confusão que deu aqui foi que um membro da comissão estava reclamando demais com a arbitragem e o árbitro botou ele para fora, ele está saindo ali atrás do gol do Grêmio. Vai você. Também se recupera a posse de bola com o Gilson. Gilson levanta na ponta, canhota, bola muito forte, vai para fora. E mais uma vez, arremesso para o time do Grêmio fazer a batida. Rasga o Figueirense.
A bola vai sobrando no campo de defesa do time do Grêmio. No toque errado, recuperou. O Figueirense pintou com a batida pro gol! Gol! Thiago, camisa 9! É do Figueirense, na marca de 20 minutos jogados do primeiro tempo. Em uma bobeira, uma falha da zaga do time do Grêmio. Um deixou pro outro, o outro deixou pro um. E o Thiago não quis saber. Foi lá o camisa 9, roubou, invadiu a grande área na saída do goleiro Gabriel. Ele tocou no canto esquerdo do goleiro. Grêmio, está aberto o placar, o Figueirense sai à frente, o Figueira abre o marcador, sai à frente a equipe de Santa Catarina em busca da vaga final, e agora o Grêmio tenta responder, consegue escanteio, 1 a 0 para o Figueirense. É, o camisa 9, Thiago, aproveitou a bobeira ali, só botou para o fundo das redes, abre o placar o Figueirense, Vander, escanteio para o Grêmio. E aqui o árbitro está dando uma dura no técnico do Grêmio, não gostou de uma reclamação agora aqui, pediram um toque de mão nesse último lance. E um detalhezinho no gol, ele virou para o banco, tá vendo como faz falta? Vaguinha fase final, a grande final da Copa Brasil. Já retoma o time do Figueirense com o Matheus Nunes. Agora é o melhor dizendo do Grêmio. O Grêmio recupera com o Matheus Nunes. Na disputa de bola à frente. E o Thiago ganha a bola, mas faz a falta. E agora vai pro solo, vai pro gramado. Aquela malícia toda já na categoria sub-15. A rapaziada toda maliciosa. E o Matheus Cardoso vai dominando. Escapando aqui na ponta direita. Já retoma o Gilson, que é bom jogador, camisa 16 do time do Figueirense. Vai para cima, buscava um toque à frente para o seu companheiro João Vitor. E a bola vai para fora, tira a zaga do time do Grêmio. Esta Copa Brasil de Futebol Infantil, realização da Prefeitura Municipal de Votorantim. Você acompanhando ao vivo pela TV Votorantim, o canal 10 da Supermídia. E também pela Nova Tropical FM 105,9 MHz Votorantim. E você que está fora de Votorantim, acompanha pelo portal da TV Votorantim, www.tvvotorantim.com.br. Já vai retomando a posse de bola o time do Grêmio. Saindo com o goleiro, com o Gabriel. E o técnico do Grêmio continua reclamando. Que é o time mais pra frente, Vander. Qual dos dois técnicos, vocês que estão aí embaixo, qual dos dois está mais agitado, hein? Sem dúvidas o do Grêmio, né, Diogo? Com certeza, são várias reclamações aqui. Agora ele reclamou com o goleiro que não bateu o tiro de meta pra frente. Não queria que saísse jogando. Queria que botasse a bola pra frente pra um dos três atacantes aqui. E vem mais uma vez o Grêmio. Com o Lucas. Levantamento à frente com o Matheus. Matheus Cardoso. Será que chegará ela? Chegou, mas ele não evitou a saída da bola. Ela vai pra fora. Você quer uma camisa, uma linda camisa? Ligue e participe, Alfa Polo Confecções. Você vai concorrer a uma linda camisa 3247-1010. 3247-1010. Ligue e participe. Tiro de meta para o goleiro Paulo. Não tem pressa alguma o goleiro do Figueirense. Não tem pressa alguma. Vence por 1-0. E agora bateu errado na bola o João Sávio e reclamou o Matheus Cardoso. Deu para você ver aí na imagem, reclamando do companheiro do jogador João Sávio, camisa 9, que pouco participou no time do Grêmio. Vander? Pois não. E o banco do Grêmio já foi para o aquecimento e o César deu uma atenção especial ao 16, Caio. Outra vez o time do Grêmio com o Matheus Cardoso.
na ponta direita, vai conduzindo, o Gilson vem para cima dele, ele faz a finta, fazia pouco a jogada, mas a bola escapou do seu controle, bom jogador, mas acabou perdendo o controle da bola, ela foi para fora, em tiro de meta para o Figueirense fazer a batida. Madeireira, Fortaleza, também conosco nesta transmissão ao vivo aqui do Estádio Municipal Domênico Paulo Metidieri, em Votorantim, na primeira partida da semifinal da Copa Brasil de Futebol Infantil, você acompanhando pela TV em Votorantim. Levantamento à frente do time do Grêmio. No bate-rebate, a bola vai sobrando outra vez para o time gremista. O Carlos Matheus busca dominar a bola, mas faz a falta marcada, a falta contra o time do Grêmio mais uma vez. Gilson, jogador mais acionado no primeiro tempo, camisa 16, lateral canhoto do time do Figueirense. E agora o time do Grêmio recupera a posse da bola. Mas não saiu jogando com categoria, com tranquilidade, com qualidade. Dá para perceber um pouco que o Grêmio sentiu o baque. O Grêmio não esperava tomar o gol, e principalmente da forma com que tomou, e pelo fato de ter tido duas oportunidades de gol e não ter marcado o gol, e aí tomou o gol ainda nesta primeira etapa. Mais uma vez o Figueira tenta chegar ali pelo lado do canhoto. Na jogada aberta na ponta canhota, é o Grêmio que fica com ela, no arremesso lateral. Matheus Cardoso vem na disputa de bola. A bola vai sobrando outra vez com o Gilson, na ponta esquerda, e ele é bom de bola, a falta dura. Vai pintar mais um amarelo, pinta mais um amarelo para a camisa 5 da equipe do Grêmio. Isso mesmo, camisa 5, Rossian, tomou o cartão amarelo. Vander. Pois não. Repare como o Figueirense já adianta sua marcação, orientações do técnico Alisson, pedindo para o time marcar em cima. Mais um amarelo. O segundo amarelo para o Grêmio, enquanto que o time do Figueirense tem um cartão também com o Daniel, que recebeu o cartão amarelo, e o Gilson, até aqui, vai se destacando o lateral canhoto do time do Figueirense. E aqui do lado do Grêmio, Vander, uma inversão de posição aqui. O César pediu para o Caleu vir jogar agora do lado direito, e o Matheus foi lá para o lado esquerdo, o Matheus Cardoso, camisa 10. Falta, Vinícius vem para a batida, para o time do Figueirense, levantou lá no comando, saiu o goleirão, sobrou o rebote, falhou o goleiro Gabriel, aqui na dividida, agora mais uma falta marcada, mais uma falta com 28 jogados deste primeiro tempo, e jogadores do Grêmio queriam a falta para o Grêmio. Não se conformam, reclamam, queriam a falta para o Grêmio, a falta perigosíssima contra o gol do Grêmio. Com 28 agora, 28 jogados desta etapa inicial, Vinícius ajeitando com bastante carinho. Conosco também, Vototintas. 28 agora, 28 jogados desta primeira etapa. Dali não é para o Gilson, está ali apenas para enganar na marcação, mas o Vinícius, a bola rolada para ele, levantou, jogada ensaiada no comando, subiu a saca gremista para o corte outra vez, ela vai sobrando para o Gilson. Gilson domina, marcação em cima dele, ele é obrigado a colocar a bola para fora. Vamos caminhando para o finalzinho desta primeira etapa, 1-0 para o time do Figueirense. O gol do camisa 9, Thiago, aos 20 minutos desta primeira etapa, 1-0. E olha o Grêmio mais uma vez saindo de forma arriscada, ainda assim saiu jogando o Miguel Alcântara. Levantamento à frente, forte demais para o João Sávio. Não teve domínio, a bola não chega até ele, o camisa 9 fica bastante isolado à frente. Bolas quadradas, ele não fez uma boa primeira etapa. Arremesso, Vinícius. O Grêmio retoma, mas o Vinícius protege, ele atrás rasga o Thiago Braz de qualquer maneira. Levanta à frente, subiu a saga gremista. Meio do gramado, quem recolhe, domina, é o Francisco para o time do Figueirense. Assolta a frente, tem rapidez o time do Figueira. A batida para o gol, para fora, a bola vai embora. Pedia à frente o João Vitor, mas a bola não chegou até ele. A bola foi para fora, em tiro de meta para o Grêmio, saiu jogando. Vai subir a placa de um minuto, Vander. Um minuto de acréscimo, vamos até 31. Já estamos praticamente com 30. Mais um minutinho para o final desta primeira etapa. Agora bateu para fora de qualquer maneira o Gilson, colocando pela linha lateral. Edcar Auto e Motopeças também conosco nesta transmissão esportiva aqui, direto do Estádio Municipal em Votorantim.
bola recuada ali atrás. Meio time do Grêmio. Miguel Cântara levanta a frente. A bola passava até o Carlos Calil. Desviou. O Gilson colocou para fora. Arremesso do próprio Carlos Calil. Na jogada, o time do Figueirense ganha um arremesso lateral. Sem pressa alguma, sem pressa alguma. Já passamos de 30 minutos jogados desta primeira etapa. 1 a 0 para o time do Figueirense. Gol de Thiago aos 20 minutos deste primeiro tempo. Outra vez a bola pertence ao time do Figueirense. Arremesso. Peterson. Arremessou para ninguém. Na proteção do zagueirão Leonardo. Mas protegeu errado. Recuperou o Grêmio agora com falta. Falta marcada. Dois homens do Grêmio foram parados de forma faltosa. Matheus Cardoso, um deles caído. Ali também já vai se levantando seu companheiro Carlos Caril. E agora o Leonardo vacilou. Quase. Entrega ali presente uma possibilidade do Grêmio chegar ao gol, mas a falta será perigosíssima contra o goleiro Paulo da equipe do Figueira. E mais uma vez o Matheus Cardoso se prepara para a cobrança. Já passamos do acréscimo. Já vamos partindo para 32 jogados desta primeira etapa. Em cima da linha lateral onde a bola está colocada. Vai pintar levantamento na grande área. Toda atenção por parte do time do Figueirense. Levantamento no toque! Gol! Do Grêmio! Empata o jogo! No apagar das luzes, no finalzinho, numa bobeira da zaga do time do Grêmio, você vê o levantamento quando apita o árbitro. Fim de primeiro tempo, você vendo aí, é no replay, na jogada rápida. Me parece que foi o Rossian desviar, o último toque de cabeça do camisa 5 da equipe do Grêmio, com 33 minutos jogados desta primeira etapa. No gramado, os repórteres da TV Votorantim, no toque de cabeça, empatado o jogo, tudo igual. No gramado, os repórteres da TV Votorantim, o Diogo Prates e o Jean-Cláudio, trazendo as informações de Grêmio e Figueirense. Vander, estou aqui com camisa 9 do Figueirense, o Thiago. Primeiro, queria que você falasse do seu gol, como foi a jogada? Eles trabalham a bola, né? E o professor sempre pede para mim marcar a sobra do outro atacante. E a gente pressionou, eles deram o passe errado. E aí eu consegui antecipar o zagueiro e felizmente fiz o gol. Olha, então, atacante oportunista. E esse gol agora no final do primeiro tempo acaba atrapalhando os planos de vocês pro segundo, né? Acaba sim, né? Porque matou um pouco, mas a gente vai levantar a cabeça e ver o que o professor vai falar. E vamos voltar 100% e é isso aí. Vamos voltar a marcar, isso aí. Ah, então, camisa do Figueirense. Volto com você, Vander. Vander, tô aqui com camisa 9, o Sávio que fez o gol no último lance do jogo. Aí, Sávio, Grêmio tá de novo no jogo, empatado. Fala pra mim do gol. Ah, o gol foi importante, né? Graças a Deus, pude ajudar a minha equipe com o gol. E agora aí pra cima do segundo tempo. Esperar o que você vai falar. Último lance mesmo, o técnico César estava até um pouco agitado. Mas você acha que agora que esse gol dá uma tranquilizada no time, o time vai voltar melhor pro segundo tempo? Sim, vai voltar melhor. Vamos em busca do segundo gol. Obrigado, Sávio, boa sorte. Muito bem, você acompanhando os trabalhos do Diogo Prates, acompanhando o Grêmio e também do Jean-Cláudio, trazendo as informações do Figueirense. A gente vai agora para um intervalo, na volta a gente traz mais informações e também tudo a respeito de Grêmio e Figueirense. O João Sávio, que empatou no finalzinho do primeiro tempo, empatando o jogo para o time do Grêmio aos 32 minutos da primeira etapa, 1-1 Grêmio e Figueirense. Daqui a pouco tem muito mais para você aqui na TV Votorantim, o canal 10 da Supermídia. Falta agora para o time do Grêmio, para o time do Figueirense, melhor dizendo, Vinícius da batida. Foi levantamento, a bola vai para fora. Forte demais, a bola vai. Já o Jean-Cláudio vem trazendo as informações do Figueirense. O Grêmio vem no toque, o goleiro foi para a bola, quase o gol olímpico. Mais um escanteio gremista. Levantamento no toque, subiu a zaga do Figueirense. Mais uma vez vem o Grêmio. A jogada, levantamento. Outra vez a bola vai para as mãos do goleiro. Vai pintar o gol, a batida para o gol. Pegou o goleiro! Pega, Paulo!
Matheus Cardoso. Fazendo o jogador da equipe do Grêmio com 9 minutos jogados. Levantamento no ataque ali por baixo, cortou a zaga. Cortou a zaga de qualquer maneira. Na jogada vem outra vez o time do Grêmio. Por baixo, chega a marcação, a bola vai saindo pela linha de fundo. Matheus Cardoso vai para cobrar o escanteio para o time do Grêmio. Levantou lá em cima o goleiro Paulo, se estica todo e põe para fora. Já vamos partindo para 11 minutos. Pintou o levantamento, saiu o goleiro Paulo para ficar com ela. Na verdade, ele acabou batendo na bola. Daqui a pouquinho a partida de fundo, Corinthians e Flamengo. Vem o Grêmio agora na disputa de bola. Paulo saiu do gol, a batida para o gol, a bola vai para fora. Levantamento à frente do Gilson, no toque de cabeça, tirou a zaga do Grêmio, a bola vai saindo. Vem para a batida, com 15 minutos jogados desta primeira etapa. Já vamos para a metade do primeiro tempo, levantamento na boca do gol, a bola passa por todo mundo e vai para fora. Passe. Buscando o campo de ataque. Pode ser agora um bom momento do Figueirense, de repente chegar à abertura do placar aqui no estádio Municipal Domênico Paulo Metidieri em Votorantim. Primeira partida da fase semifinal da Copa Brasil de futebol infantil. Levantamento na grande área, quem veio para o levantamento foi o jogador Vinícius, 10-10. O Grêmio vem com o Matheus Cardoso na ponta direita. Escapou da marcação, o jogador do Figueirense veio por baixo, tomando a bola, ele vai na briga, na disputa, ganhou o Matheus Cardoso à frente, recebeu de volta, pintou a jogada bonita, sobrou o rebote, pintou o gol, batida para o gol, no rebote, a bola vai para fora. Thiago, camisa 9! Mão nesse último lance. E um detalhezinho no gol, ele virou pro banco. Tá vendo como faz falta? Falta, falta. Vinícius vem pra batida pro time do Figueirense. Levantou lá no comando, saiu o goleirão, sobrou o rebote, falhou o goleiro Gabriel. Aqui na dividida, agora mais uma falta. Figueira. A batida pro gol, pra fora, a bola vai embora. Pedia à frente o João, mas protegeu errado, recuperou o Grêmio agora com falta, falta marcada. Já passamos do acréscimo. Já vamos partindo para 32 jogados desta primeira etapa. Em cima da linha lateral onde a bola está colocada. Vai pintar levantamento na grande área, toda atenção por parte do time do Figueirense. Levantamento no toque! Gol! Do Grêmio! Restaurante Assadão, Jardim Clarice. Self-service aquilo ou prato feito. O Assadão atende empresas e aceita encomendas de assados, massas, pratos quentes, saladas, doces. Esse é o Assadão Restaurante no Jardim Clarice. Ambiente aconchegante, familiar e comida deliciosa. Disque Marmitex 3247-5448. Restaurante Assadão, Jardim Clarice.
Materiais para a Construção Jardim Clarice tem sua própria frota de caminhões e pessoal para melhor atendimento e agilidade na entrega. Pensou em reforma ou construção? Materiais para a Construção Jardim Clarice. O Materiais também realiza serviços de terraplanagem. Solicite orçamento. E agora fala de informática para você aqui na Vergara Informática, no centro da cidade de Votorantim. Galeria 677 é o ponto aqui da informática para você se conectar aqui na Vergara Informática. Tem tudo para você, tudo que você precisar aqui. Vergara Informática e Games, vendas de acessórios para computador, notebook, jogos, games e muito mais. Assistência técnica, você está vendo aí imagens aí, a Vergara conserta seu computador, aquela formatação, restauração chique para você, é aqui na Vergara Informática. Deu pau aí no seu notebook, aí no seu computador, traz aqui para a Vergara Informática, que eles fazem a manutenção com aquele preço acessível que você não encontra em Votorantim. Você aí que tá com seu videogame aí, PlayStation 2, 3, o Xbox, traz aqui, que eles fazem a manutenção, deu algum probleminha, eles traz a manutenção também, desbloqueio também do Xbox, é aqui na Vergara Informática. Ó, antes da gente começar a falar mais, vou falar para você, tá no seu rodapé aí, o telefone 3243-2109 ou 3243-6910, aqui o telefone da Vergara, na Avenida 31 de Março, na Galeria 677, Loja 6, bem no centro de Votorantim, no coração da cidade. Você está vendo imagens aí do que a Vergara Informática tem para você, muitos acessórios, muita qualidade, muita eficiência. Venha ser atendido aqui pelos nossos xarás, os Fábios aqui dentro da Vergara, aqui dois Fábios para atender você. É, faltou um Fábio, tem um outro Fábio que vai resolver aqui o seu problema no seu computador, no seu notebook, aqui na Vergara Informática. Lembrando que a Vergara Informática já está há mais de 13 anos aqui no centro da cidade de Votorantim, aqui na cidade de Votorantim, atendendo você com aquele carinho, com aquela responsabilidade, com aquela qualidade que é só a Vergara Informática tem para você. Você está vendo aí a manutenção de computadores, de notebooks, aqui a Vergara Informática faz para você. Você não pode perder, tá esperando o que para vir aqui na Vergara Informática para você ter aquele atendimento com qualidade, muitos acessórios para informática, manutenção de computadores, monitores, games, notebooks e também agora tablets. Você tá aí com seu tablet aí, é a moda do tablet agora, traz aqui na Vergara que eles fazem a manutenção, faz o reboot, caiu no chão, quebrou, a Vergara também dá um jeitinho de consertar aí o seu tablet aí agora aqui na Avenida 31 de Março, centro da cidade, na Galeria 677, Loja 6. Vem aqui que tem vendas, assistência técnica de computadores, monitores e games. A Vergara, lembrando para você, mais de 13 anos aqui na cidade de Votorantim. Então vem para cá que você vai encontrar qualidade aqui com a galera da equipe da Vergara. Aí você pode entrar em contato no e-mail vendas.bergara@hotmail.com. Mais uma vez o telefone para você, 3243-2109, 3243-6910. Vergara Informática, há mais de 13 anos na cidade, trazendo para você aqui. Estamos de volta ao vivo aqui do estádio Domênico Paulo Metidieri, em Votorantim, as duas equipes já no gramado, Grêmio 1, Figueirense também 1, no gramado Diego Prates, que está acompanhando o Grêmio, mas tem convidado especial lá embaixo. Diga, Diogo. Isso mesmo, estou aqui com o técnico da seleção, o Cláudio Caçapa. Obrigado, Cláudio, para dar uma palavrinha para a gente. Cláudio, eu queria que você falasse um pouco do nível do campeonato, o que, que você já viu aí dos atletas? Eu estou gostando, estou aqui desde o primeiro jogo, né, Atlético Mineiro de São Paulo. Ouvi falar demais dessa competição, é minha primeira competição que eu participo, que eu acompanho, né? Achei que poderia também ter um nível técnico melhor, mas estou gostando da disposição, estou gostando da entrega dos atletas. Eu acho que nessa categoria, eu acho que está sendo uma boa competição. Nessa partida, 5 minutos já foram convocados. Queria que você, um breve resumo dos meninos que já foram chamados dessa partida aqui. Então, nós fizemos uma convocação em cima da competição, até porque a competição é uma competição, hoje podemos considerar a melhor competição da categoria,
né? Então, aqui nós olhamos, analisamos, junto com o nosso observador técnico, que está presente também, o nível de cada atleta, né? Falando um pouquinho do goleiro do Figueirense, acho que hoje também vem fazendo uma boa partida. O Daniel, que é o segundo volante, um meia, também acho um bom jogador, tem feito boas partidas nessa competição. Os outros a gente já conhecia, tanto o Miguel quanto o Guilherme, que hoje está suspenso, conhecíamos, e estamos levando o Rocian, né, que tem um poder de marcação muito forte, para ver como ele se sai lá junto com a gente. Cláudio, muito obrigado. Com você, Vander. Muito bem, tá aí o caçapa técnico da Seleção Brasileira Sub-15, convocando vários jogadores que estão em campo nesta partida. Você já vendo as imagens do segundo tempo, 1-1. Figueirense e Grêmio. Levantamento à frente, o time do Figueira vem com ela. É o Thiago quem vem, o autor do gol da equipe do Figueira. No recuo de bola, ela vai sobrando para o time do Grêmio. Para Deluca Advisor, consultoria financeira e também para construtoras. Consultoria financeira para construtoras. Deluca Advisor, você participando conosco também desta transmissão esportiva. Alfa Polo Confecções, você vai concorrer a uma linda camisa ligando para 3247-1010. Ligue e participe conosco, 3247-1010. Figueirense vem para o ataque, agora o Grêmio já retoma a posse de bola. Retomando a posse de bola no campo de defesa, a bola vai para fora. Na verdade, o Figueirense que fica com ela. Arremesso cobrado pelo Vinícius. Vinícius faz a cobrança. Vander. Pois não, uma informação. O Grêmio voltou sem nenhuma alteração e aqui um bate-papo rapidinho aqui com o César. A única orientação dele é o time um pouquinho mais avançado, principalmente o Meia Carlos. Ele quer que eles aproximem mais dos atacantes. E o Figueirense também, o Jean, voltou sem nenhuma modificação nesse segundo tempo? Sem alterações também a equipe de Santa Catarina. Só lembrando que os times podem processar quantas alterações eles tiverem à disposição no banco. Por isso é fundamental ter um banco forte, um banco competitivo. Café Paulista também conosco nesta transmissão esportiva. Esta 20ª Copa de Futebol Infantil em Votorantim, realização da Prefeitura Municipal de Votorantim. E agora a bola no campo ofensivo, está marcado o impedimento no ataque do Grêmio. Impedimento do Matheus Cardoso. 3 e 30. Jogados deste segundo tempo. Tudo igual, 1-1, placar construído no primeiro tempo. Fica caído o jogador Thiago, querendo a falta. Mas a posse de bola ainda é do Grêmio. Era do Grêmio, agora a marcação de uma falta. A falta em cima do Matheus Cardoso, no meio do gramado. Já vai para o ataque outra vez do time do Grêmio. No toque aqui na ponta, Caiota é obrigado a recuar o Matheus Nunes para ficar com ela. Faz uma graça. E olha, a gente observa aqui a nossa direita. Rapaziada aí embaixo já preparou a capa, preparou o guarda-chuva. O Jean e o Diogo estão preparados aí embaixo ou não? Ela está chegando. Está chegando. A gente observa aqui nas imagens. Está chegando a chuva aqui no Domênico. Em Sorocaba, cidade vizinha, já deve estar chovendo e muito nesse momento. Daqui a pouco, o jogo de fundo entre Corinthians e Flamengo. Mais uma partida da fase semifinal da Copa Brasil de Futebol Infantil. Vem o Grêmio. Lançamento à frente para o jogador João Sávio, autor do gol de empate do Grêmio no finalzinho do primeiro tempo. A bola forte demais e agora a falta marcada. Mais uma falta para o time do Grêmio. E ela vem, começa a chegar aqui, também na nossa cabine esportiva, e o público já vai se acomodando, buscando se acomodar ali, naquele espaço coberto, aquele espaço que é menor, mas que é coberto. E a dividida mais dura, o goleiro Paulo fica caído, fica sentindo uma jogada desnecessária, até porque a bola estava com o goleiro do time do Figueirense, e o jogador do Grêmio acabou empurrando, chegou batendo no jogador do Figueirense, você vendo aí na repetição. Fica caído agora sendo atendido o goleiro Paulo da equipe do Grêmio. Ou melhor dizendo, da equipe do Figueirense, o goleiro Paulo, que
foi convocado pelo técnico Caçapa para a seleção brasileira sub-15. Ligue no 3247-1010 e dê seu palpite. Quem é o Pai Xalá? Ele que não acertou nenhuma previsão até agora. Ligue para você participar, 3247-1010. Técnico do Grêmio aqui, bem próximo da gente, à nossa direita, conversando com a rapaziada. O técnico do Grêmio, o César, e do Figueirense, o Alisson. Seis minutos deste segundo tempo. A falta vai ser cobrada pelo zagueiro do time do Figueirense. O Thiago Braz levanta a bola à frente, buscava o toque com o Thiago, que faz a falta. Faz a falta, até poderia caber no cartão amarelo, mas a arbitragem acaba não marcando, não mostrando o cartão, apenas marcando a falta. Falta cobrada. Miguel Alcântara, outro convocado pelo técnico Caçapa para a seleção brasileira sub-15. Por enquanto, o jogo muito truncado neste início de segundo tempo. Está jogando Rocian. Joga a bola à frente, mais aberto na ponta direita. O time do Grêmio escapava, já recupera Gilson. Soltou a bola mais à frente na ponta esquerda com o João Vitor. Ele faz o giro para Gilson. Fica caído no meio do caminho João Vitor. Gilson por baixo. Chegou a marcação em cima dele, colocando para fora, ajudando na marcação o João Sávio. Mais uma vez, posse de bola para o time do Figueirense. 7:30 jogados desta segunda etapa. Sobe de cabeça a zaga gremista. No toque vem o Figueirense na jogada. Na direita vem a marcação por baixo. Sobrou o rebote, rasga, bate para frente de qualquer maneira, Lucas Edson. O time do Grêmio já recupera a posse da bola. No toque à frente, aqui atrás, rasgou a zaga do Figueirense, rasga com o Thiago Braz. Abraço aqui para o Márcio Gonçalves do Rio Acima. Alô, Márcio Gonçalves do Rio Acima, também acompanhando a nossa transmissão esportiva, ligado na TV Votorantim, Milena Morelli, no bairro Monte Alegre, bem próximo ao centro de Votorantim. Os dois bairros próximos aqui do estádio Domênico Paulo Metidieri. Grande abraço ao Márcio Gonçalves e a Milena Morelli, acompanhando a nossa transmissão esportiva, acompanhando o esporte pela TV Votorantim. Já vai para o ataque outra vez. Vem para o ataque o time do Figueirense. Figueirense vai sendo agora acuado pelo time do Grêmio, mas recupera a posse de bola. Em posse de bola para o Figueira. Na batida da bola, a bola vai sobrando para o time do Figueirense mais uma vez. E o Grêmio já retoma a posse da bola ali no lado direito do setor defensivo com o seu lateral Peterson. E a bola vai para fora, arremesso para a equipe do Grêmio fazer a batida. Outra vez recuperou a jogada, um chapéu na jogada bonita do jogador do Figueirense. A bola sobra outra vez para o time gremista, com o Vitor Gabriel. Under. E agora da dividida, a bola vai para fora. A informação. Mais uma vez o técnico Alisson pede para o Figueirense apertar a marcação no campo de ataque. E o Figueirense vai buscando apertar a marcação, mas o Grêmio continua com a bola. Peterson. Na jogada à frente vem o time do Grêmio. Vai descendo com ela na ponta canhota. Buscava o toque aberto aqui na ponta canhota. O Carlos Galil, a bola vai para fora. Arremesso para o time do Grêmio no toque de bola da zaga do time do Figueirense. Com 10 minutos passados deste segundo tempo. Agora jogada na ponta esquerda. O Rocian
inverte a jogada no meio do gramado, solta a bola para Carlos Matheus, domina na proteção, ela vai para fora, último toque do jogador do Figueirense. Já vamos para 11 minutos, por enquanto 1-1, tudo igual, placar empatado nesse primeiro jogo da fase semifinal da Copa Brasil. Já já teremos o segundo jogo entre Corinthians e Flamengo. Jogaço, jogaço. Jogo das duas equipes com a maior torcida do Brasil. Vander. A informação chegando. Vai mexer o Figueirense. Pois não. Vai sair o camisa 7 Wesley para a entrada do 10 Andrew. Andrew. A primeira alteração no jogo do técnico Alisson, a primeira alteração é o Figueirense quem mexe. Tem jogador caído, jogador do Grêmio, um jogador do Grêmio e um do Figueirense. Dá a impressão de que possa ser o Gilson, camisa 16, do time do Figueirense. Jogador do Grêmio já vai se levantando, aproveita para tomar aquela água também ali, próximo à arbitragem. Mais uma no Figueirense. Pois não. Vai entrando o camisa 6, Lucas, para a saída do Gilson, 16. O 6, Lucas, deve ser o Gilson mesmo machucado. Saindo, fez um bom primeiro tempo, não apareceu tanto nesta segunda etapa. Deve estar saindo machucado, entrando o camisa meia dúzia, Lucas, no lugar do 16, Gilson, na equipe do Figueirense. A segunda alteração do técnico Alisson. E o Grêmio vai buscando o campo de ataque. Retoma a posse de bola agora o Grêmio. Levantamento à frente, ela vai sobrando com o goleiro Paulo da equipe do Figueirense. E no banco do técnico César do Grêmio, o Diogo Prats, alguma movimentação? Por enquanto tudo tranquilo, sem possibilidade de alteração até o momento, hein, Diogo? Por enquanto tranquilo aqui, Vander, ele só continua orientando a equipe, mesmo pedido de antes. Ele quer que os meias se aproximem mais na linha de três homens na frente. E o Grêmio vem com ela, Matheus Cardoso. Desce na ponta esquerda, três homens do Figueirense para cima dele. Ele consegue ganhar um arremesso lateral para a equipe do Grêmio ainda. Com 13 minutos jogados no segundo tempo. A bola recuada para o Matheus Nunes. Ele faz a finta, protege, mas fez a falta, acabou fazendo a falta marcada contra o time do Grêmio no campo de ataque. Para sorvetes Movins, o melhor sorvete do verão. E você quer concorrer a uma linda camisa da Alfa Polo Confecções? Ligue 3247-1010, 3247-1010. Ligue e participe com a gente. Tem o Figueira, levantamento à frente do Vinícius. Subiu aqui atrás a zaga do Grêmio. Na disputa de bola, a bola vai para fora. Posse de bola para o Figueirense. Quando chegava na disputa de bola, o jogador da equipe do Figueirense, o Andrew. Camisa 10 que acabou de entrar. O camisa 10 entra no lugar do 7, Wesley. Arremesso cobrado pelo Vinícius para o Figueirense. À frente com o Andrew. Bateu na bola o Thiago, invertendo a jogada. E o Figueirense vai começando a crescer na partida. Francisco agora vacilou, perdeu a bola para o Rossian. Vem o time do Grêmio, é a falta marcada quando o Grêmio buscava o campo de ataque. Vinícius está jogando ali com o Peterson agora. Na disputa de bola, o Rossian por baixo, chega a marcação, Francisco tenta escapar, escapou do primeiro, não escapou do segundo, na jogada estava por lá o João Vitor. Já vai recuperando o posse de bola do time do Grêmio. Vem com o Matheus Cardoso, rola a bola aqui no lado canhoto. Com o Matheus Nunes, aqui atrás, rasga agora, no bate-rebate vai rasgando a zaga do time do Grêmio. Sobe de cabeça lá atrás também, no complemento, zagueirão do Grêmio aqui, recupera Matheus Nunes. Abriu a frente, recebeu no toque para ninguém agora. Matheus Nunes não entendeu a jogada, o companheiro também na jogada bateu errado na bola, o Carlos Calil. Mas a bola ainda é do Grêmio, com 15 minutos jogados deste segundo tempo. Levantamento do Carlos Calil, vai lá o goleiro Paulo e pega sem problema. Na verdade é que as duas equipes neste segundo tempo não criaram praticamente nada.
Os dois goleiros estão assistindo o jogo, tanto o Gabriel Grando como também o goleiro Paulo. Os dois praticamente não fizeram defesas nesta segunda etapa. Pois então, chamado. Informações sobre o camisa 16 do Figueirense, o Gilson. Conversei aqui com o médico do Figueira, ele sentiu o joelho, já foi direto para o vestiário e está fazendo gelo. Lesão no joelho do lateral esquerdo. Então praticamente fora da copinha. Mesmo que o Figueirense vá para a final, dificilmente ele vai se recuperar até domingo. E vem o time do Grêmio, Matheus Cardoso na cara do gol, bateu para fora. Mais uma chance impressionante. No primeiro tempo ele perdeu o gol. Claro, agora mais uma vez. É uma grande jogada do Carlos Caleu. Olha só você revendo o lance na cara do goleiro. Mas que chance perdeu o Matheus Cardoso. O Diogo Prates, como foi o comportamento do técnico César com mais uma chance clara de gol perdida pelo Grêmio, hein, Diogo? Ah, ele ficou louco, ele não se conforma. Já é a segunda chance que o Matheus perde, já é a terceira ou quarta que o Grêmio perde na partida. Ele tá aqui, tanto que ele já tá preparando uma substituição aqui. Vem o Wesley, camisa 18, daqui a pouco. Como eu dizia no primeiro tempo, o Grêmio perdeu muitas chances de gol. Como diz o ditado do futebol, quem não faz toma. O Figueirense fez o gol e o Grêmio achou o gol no finalzinho do jogo. Uma dessas, novamente, o time do Figueirense encontra o gol e complica a vida do Grêmio, porque já estamos com 17 jogados do segundo tempo. E a bola vai para fora mais uma vez, posse de bola para o time do Grêmio, no arremesso lateral do Peterson. Vai recuando a jogada. Matheus Cardoso vai pedindo pela esquerda, a bola chega nos pés do Miguel Alcântara. Solta a bola com o Rossier no meio do gramado. Abriu na direita. Está jogando o time do Grêmio, lá atrás o Figueirense já retoma a posse de bola com o Thiago Braz. Mas o Grêmio recuperou a posse de bola, marcação do impedimento. Parado o jogo, quando o Carlos Matheus se preparava para fazer o gol do Grêmio. Parado o jogo, hein, Diogo? Isso mesmo, ergueu a bandeira lá, o Carlos estava um pouquinho adiantado, mais uma chance que o Grêmio perdeu, segue Vander. Com 18 agora, 18 jogados nesta segunda etapa. Para Movins Sorvetes, também conosco nesta transmissão esportiva, é a 20ª Copa Brasil de Futebol Infantil, realização Prefeitura Municipal de Votorantim. Ao vivo você está acompanhando pela TV Votorantim, o canal 10 da Supermídia e também pela Nova Tropical FM 105,9 em Votorantim. E você que está fora de Votorantim pode acompanhar pelo nosso site www.tvvotorantim.com.br. O Figueirense chega para a batida, bola muito forte, vai sobrando aqui no lado esquerdo da defesa do Grêmio e vai para fora. Vander. A informação, chamado. Corinthians e Flamengo, que se enfrentam no próximo jogo, estão ali, lado a lado, na boca do vestiário, acompanhando os minutos finais dessa partida. Vamos ter uma grande final do domingo, aqui mesmo no Domênico Paulo Bettinelli, 10 da manhã, entre Figueirense e Grêmio, ou Flamengo e Corinthians. Um dos quatro, dois irão embora, não farão a final, e dois estarão na grande final. Será que teremos Grêmio Flamengo, Grêmio e Corinthians, o Figueirense e Flamengo, o Figueirense e Corinthians? Por enquanto, equilibrado demais este primeiro jogo. E agora falta, o jogador do Grêmio deu um totozinho por baixo, Matheus Nunes acabou dando um totozinho no Daniel, o Daniel já tem amarelo e agora o Matheus Nunes recebe cartão amarelo. Marcação do cartão amarelo por cima do Matheus Nunes. Isso mesmo, ali depois da falta, ele acabou dando um totozinho de leve no camisa 8 do Figueirense, o árbitro foi lá e mostrou o cartão amarelo para camisa 6 do Grêmio. Já com 20 minutos jogados, é o segundo tempo. Vem o Grêmio. No toque à frente. Vai pintar levantamento do Peterson. Levantou a meia altura, a bola vai sobrando para o time do Figueirense, que rasga de qualquer maneira. Coloca para fora a zaga da equipe do Figueirense. Outra vez escanteio para o Grêmio. Escanteio para o Grêmio na marca de 20 minutos. 20 minutos, vamos caminhando para o momento decisivo e final desta partida. Agora aí, sim, você vendo, vamos para cravar 20 minutos deste segundo tempo. Vem Matheus Nunes para cobrar no escanteio. Pintou o levantamento no toque, a bola vai para fora. Último desvio da zaga no time do Figueirense. Mais um escanteio para o Grêmio, que vai para cima, vai buscando o segundo gol aqui no Domênico Paulo Bettinelli.
com 21 minutos agora desta segunda etapa. Outra vez, Matheus vem para a batida. Ele bate bem na bola de pé canhoto, a bola vai sobrando, Paulo tirou, sobrou o rebote, a bola vai entrando, salva embaixo da linha, zaga do Figueirense. E o Grêmio vai gostando do jogo, vai crescendo no jogo. Vai crescendo no jogo, vai crescendo no jogo o time do Grêmio. Nesses momentos finais com 21 jogados dessa segunda etapa. Já vamos então com 21 minutos jogados deste segundo tempo. Daqui a pouquinho vamos escolher o melhor jogador em campo. O destaque, já vai aí os dois repórteres, o Diogo Prates, acompanhando tudo sobre o Grêmio e também o Jean Cláudio. Já vão pensando, daqui a pouquinho, daqui uns minutinhos, vamos escolher o melhor em campo. E vem o time do Grêmio. Outra vez o time do Grêmio vem com ela na direita. Tem jogador caído. Cria falta por lá. O jogador Rocião, mas a falta não foi marcada. Apenas arremesso para a equipe do Figueirense fazendo a cobrança com 22 minutos jogados desta segunda etapa. O Grêmio retoma a posse da bola. Vander. A bola vai sobrando para o time do Grêmio. Mas a falta é para a equipe do Sul, do Rio Grande do Sul, fazendo a cobrança. A informação. A hora que você quiser, já temos os nossos votos aqui embaixo, viu? Muito bem. Rapaziada, atento. Olha só, a gente deu para ouvir uma bomba. Deve ser fora de campo. Fora de campo aqui, fora do estádio. Uma bomba, um barulho muito forte aqui, próximo do Domênico. À frente vai descendo o Grêmio. O Grêmio domina. Na jogada aberta, na ponta canhota, a bola vai para fora. Último toque do jogador da equipe do Grêmio, no desvio da bola, a bola vai para fora. É mais um arremesso que favorece o Figueirense com 23 jogados agora. O árbitro deu uma paradinha agora no jogo aqui, Vander, para tirar um pedaço de bandeira, alguma coisa assim que estava dentro do campo. Deu uma paralisada aqui na partida. Está entregando aqui pro quarto árbitro. É uma haste de bandeira. Vander. Pode falar, pois não. Mexeu o Figueirense, mesmo sem quarto árbitro, ele fez a alteração aqui, viu? Entrou camisa 11, Gustavo, no lugar do autor do gol, Thiago, camisa 9. Mais uma alteração no time do Figueirense. É a terceira alteração do técnico Alisson contra apenas... Por enquanto nada, né, Diogo? Diogo ainda não trouxe a informação, nada. Wesley está aqui ainda aquecendo, mas não entrou. Só uma informação rápida, Vander. O Grêmio que fez outra variação tática agora no jogo. Levou o Carlos Matheus lá para a ponta direita e trouxe o Matheus para centralizar seu armador do time. E agora sim vai mexer aqui o Grêmio. Vai entrar o camisa 18. Vai sair o 11. Carlos Caleu para a entrada do 18. Wesley no Grêmio. Wesley. Muito bem. E vem o time do Figueirense, buscando o gol, na jogada rápida, enfiada de bola, lá passou no toque do Francisco, a bola vai sobrando para o goleiro Gabriel Grando da equipe do Grêmio de Futebol Porto Alegrense. Na jogada, no toque de cabeça, sobra outra vez para o time do Figueirense, no meio do gramado, vai sobrando com o Daniel. Daniel dominou, fez a jogada. Toca a bola, levanta agora o time do Grêmio na recuperação para a chegada do Matheus Cardoso. Dominou, escapou da marcação, vem por baixo tomando a bola o Leonardo, soltando a bola à frente. Já retoma a posse de bola, Francisco solta a bola com o Andrew. Enfiada de bola, ela não passa. Não passa, quase esperava, estava esperando. O Gustavo cortou de forma providencial a zaga do Grêmio. Vai dominando outra vez o Rocian, que também já tem cartão amarelo. Conosco nessa transmissão, Madeireira Fortaleza. Outra vez o Figueirense buscava o ataque com o Gustavo, a bola vai para fora. Com 25 agora, vamos então começar a escolher o melhor em campo. Antes, a informação no gramado. A informação chegando. Agora sim o Grêmio está efetuando não só uma, mas duas substituições. Está saindo camisa 11, Carlos Caleu, para a entrada do 18, Wesley. E o camisa 17 também está em campo, Leonardo Alves, no lugar do 9, João Sávio, autor do gol. O 17, pode repetir o nome do garoto? É o Leonardo Alves. Leonardo Alves. Dois atacantes no Grêmio.
É, vai pro tudo ou nada, vai pro tudo ou nada o técnico César da equipe do Grêmio. Pois não, o Diogo, já aproveita e escolha o seu destaque do jogo, o destaque de Figueirense 1, Grêmio também 1. É, um jogo foi um pouco morno, mas eu acho que o goleiro Paulo do Figueirense destacou, né? Principalmente no primeiro tempo, fez duas ou três boas defesas e evitou que o Grêmio tivesse um placar mais elástico. E o seu destaque, Jean, o seu melhor jogador em campo? Olha, Vander, o meu voto era no camisa 16, Gilson, mas ele acabou saindo machucado. Vou acompanhar o Diogo e votar no goleiro também, que no primeiro tempo, graças a ele, o Figueirense não saiu com prejuízo ainda maior. Eu gostei do Gilson, que fez uma boa partida no segundo tempo, deu uma caída, foi bem, mas eu fico com vocês também. O Paulo fez pelo menos duas defesas sensacionais, evitando até agora uma derrota do Figueirense no tempo normal. Por isso ele foi convocado pelo técnico Caçapa para a Seleção Brasileira Sub-15, portanto, por unanimidade, o goleiro Paulo da equipe do Figueirense escolhido como o melhor em campo, o destaque da partida até agora, Figueirense 1, Grêmio também 1. Vander, a informação. Mesmo porque, se persistir o empate, vai para os pênaltis, ele pode ser o destaque realmente, né? E ele vai dar trabalho, ele já fica, principalmente o Matheus Cardoso, se for para bater um pênalti, já vai ficar com aquela coisa na cabeça. Teve duas chances de gol e não fez nenhuma. As duas principais oportunidades de gol da equipe do Grêmio estiveram nos pés do Matheus Cardoso, que acabou errando em uma delas, uma defesa sensacional do goleiro do Figueirense, na outra ele acabou batendo para fora. Vem mais uma vez o Figueirense, vem descendo com ela o Gustavo. Na ponta direita ele trabalha com o pé canhoto, ele é bom de bola, habilidoso. Vamos caminhando para 27, por enquanto persistindo o empate, vamos para as penalidades máximas. Vamos para muita emoção se o jogo terminar empatado no tempo normal. Por enquanto, 1-1. Lembrando que o Figueirense abriu o placar aos 20 do primeiro tempo com o Diago e aos 32 do primeiro tempo ainda João Sávio empatou para a equipe do Grêmio, tudo igual, 1-1. E agora pega a falta, arbitragem, falta para a equipe do Grêmio no campo de defesa. E o torcedor vai chegando agora, vai chegando em bom número. Muita gente já está naquela arquibancada um pouco menor aqui do Domênico, que é coberta. Rapaziada correndo da chuva. Temos bandeira do Flamengo. A torcida do Corinthians, sem sombra de dúvidas, também daqui a pouco estará marcando presença, entrando aqui no Domênico, para termos uma grande festa, principalmente dentro de campo, e que possamos ter um grande jogo e a festa bonita também nas arquibancadas. Você junto conosco nesta transmissão esportiva, acompanhando com a gente, Vototintas também. Vototintas conosco nesta transmissão esportiva e você participando com a gente no 3247-1010. Alfa Polo Confecções, ligue e concorra a uma linda camisa da Alfa Polo Confecções. E sente agora bastante o jogador do Figueirense. Sente demais aí o Jean, foi pego por baixo o jogador do Figueirense, faz sentido demais. Já com 29 jogados do segundo tempo, hein, Jean? É ele mesmo, está sendo atendido ali, chegou a equipe da maca, vai sair, vai estar sendo atendido com aquele sprayzinho milagroso, sente muitas dores o jogador do Figueirense, Vander. Faz sentido demais o jogador do Figueirense. É o André, o camisa 10. Que acabou de entrar, não faz muito tempo que entrou o camisa 10, André, da equipe do Figueirense. Vander? Pois não. E já pensando na cobrança de pênaltis, aqui o técnico do Grêmio prepara duas alterações exatamente para isso. Dois jogadores que vão entrar exatamente para cobrar pênaltis. E não vai dar pro jogador do Figueirense, viu, Vander? Vai mexer. Antes disso, 3 minutos de acréscimo. 3 minutos de acréscimo. Vamos até 32. De Luca Advisor, consultoria financeira para construtoras. Também conosco nesta transmissão esportiva, Sorvetes Movings, o melhor sorvete do verão. A bola vai para fora outra vez, com 30 jogados, a informação no gramado. Não deu para o André, o camisa 10 saiu na maca e já entrou o 18 Vinícius no lugar dele. É uma pena, jogador que entrou agora não ficou nem 5 minutos em campo. E já sai do gramado o André, machucado, contundido. Temos mais abraços, o Eduardo Campos na Vila Gale. Alô, Eduardo Campos na Vila Gale, também conosco, acompanhando Fabiano Lopes, Rio Preto, em Rio Preto, São José do Rio Preto, acompanhando, dizendo que a TVV é ótima. Grande abraço, obrigado. O Dirceu Aparecido
Alves, do Parque São João, também Votorantim acompanhando. Marcelo Salles Marques em São Paulo, alô. Marcelo Salles Marques em São Paulo. E o Rogério Andrade Filho em Cuiabá, Mato Grosso. Cuiabá, capital do Mato Grosso. As pessoas acompanhando pelo www.tvvotorantim.com.br. Obrigado a você que está acompanhando também pela Nova Tropical FM 105,9 em Votorantim. 31 agora, 31 minutos. Vamos ter 3 minutos de acréscimo, isso? Confere, isso mesmo. 3 minutos, vamos até 33. Já teve mais alterações do Grêmio ou o Diego ainda não? Ainda não, os meninos estão aqui. Eu acho que o César se perdeu no tempo aqui. Faltam 2 minutos, os meninos estão aqui alongando, aquecendo. Eu não sei se ele sabe, mas depois que terminar o jogo não pode mais efetuar a substituição. Tem que ficar atento o técnico César da equipe do Grêmio. Já vamos para 31 e 30. Lembrando que o gol do Grêmio, o gol de empate, saiu aos 32 minutos do segundo tempo, do primeiro tempo, 32 no finalzinho do primeiro tempo. Levantamento do time do Grêmio. Olha, tudo leva a crer que pelo jeito vamos ter emoção. Vamos ter emoção, vamos para as penalidades máximas. E daqui a pouco, Corinthians e Flamengo, mais um grande jogo da Copa Brasil de Futebol Infantil. Levantamento do Matheus Nunes. Há muito tempo, os dois goleiros não praticam defesa. E o Márcio Gonçalves, do Rio Acima, ganhador da camisa. Ganhador da camisa, o Márcio Gonçalves. Procurar a Mônica na tenda da TV Votorantim. Parabéns, Márcio Gonçalves. Parabéns, o Márcio. E a camisa, fiquei sabendo que é bonita. Bonita, linda camisa da Alfa Polo Confecções. Vander. Ele que ligou e participou com a gente. Pois não, chamado a informação. Só a informação sobre o Endrel, camisa 10. Conversei aqui mais uma vez com o médico do Figueirense. Ele sofreu uma lesão no tornozelo esquerdo, viu? É outro que, infelizmente, se o Figueirense for para a final, vai estar fora. E são dois sérios desfalques quando o árbitro está aprontando. Final do jogo neste segundo tempo. Fim de jogo no segundo tempo. Fim de jogo 1-1. Grêmio e Figueirense. Haja coração, haja emoção, haja coração, haja emoção. Com chuva e tudo. O Corinthians entrando em campo. No gramado também o Diogo e o Jean, fiquem à vontade. Daqui a pouco a decisão nas penalidades máximas. Diga, Diogo. Jean também. Vander, estou aqui com o Daniel, o capitão do Figueirense. Daniel, mais uma decisão nos pênaltis. Como que está a cabeça? Ah, é sempre muito difícil, né? Disputa de pênalti, semifinais, a pressão incomoda um pouco. Mas o nosso time está preparado para isso e nós estamos confiantes, vamos sair daqui com a vitória. Se precisar, você bate? Sim. Tá aí então, Daniel Bonassa, camisa 8 e capitão da equipe do Figueirense. Eu estou aqui com camisa 5 do Grêmio, o Rocian. O Grêmio fez uma boa partida, mas acabou pecando um pouco na finalização. A partida vai para os pênaltis. Ah, nosso time fez um bom trabalho, o padrão estabelecido pelo professor Cezinho. Só que tivemos uma chance, só que não aproveitamos aí. Uma falha, erramos, depois recuperamos e mantemos o jogo equilibrado até o final. Agora vi que o nosso goleiro é bem pegador de pênalti. Vamos decidir nos pênaltis igual outro jogo passado. O Grêmio é imortal nos pênaltis e sempre vem ganhando. Queria falar um pouco, você foi convocado para a seleção brasileira. Queria que você falasse um pouco disso, essa emoção de ser chamado novamente para a seleção brasileira. Ah, eu não sabia dessa notícia, vim trabalhando faz tempo. E primeiramente agradecer a Deus, meu pai que vem me ajudando bastante, minha mãe. E agradecer ao clube, o Cezinho, me dando a oportunidade para mim vir fazer meu futebol que vem potencializando. Parabéns, Rocinha, boa sorte. Já, tanto o Gê como o Diogo trazem pra gente a lista com os batedores de Grêmio e também Figueirense. Mas na verdade o time do Grêmio teve mais possibilidade, teve mais chances. No primeiro tempo teve duas oportunidades claras além do gol, o Figueirense fez o gol. E no segundo tempo o Grêmio teve uma grande oportunidade com o Matheus Cardoso, enquanto que o Figueirense não teve nenhuma oportunidade clara. Mas agora não é só sorte, é a capacidade, é a personalidade, a cabeça, o descanso. Muitas pessoas afirmam que é sorte, não é sorte. Não é sorte, mas é capacidade. Capacidade dos jogadores chegarem e fazerem a cobrança das penalidades máximas. Os dois repórteres lá embaixo. É, rapaziada do Grêmio, dá para perceber também, você acompanhando as imagens, o Figueirense, todo mundo sentado, conversando com o técnico
Alisson. Do outro lado, fora da imagem, o Grêmio também. E o Corinthians e o Flamengo já em trabalho de aquecimento para o segundo jogo, para o jogo de fundo desta Copa Brasil de Futebol Infantil. Agora você acompanhando com a gente ao vivo. São 19 horas mais 23 minutos, 7 da noite, 23 minutos. Por enquanto, ainda é dia em Votorantim, nuvens carregadas. A gente observa, principalmente pelos lados de Sorocaba. Pelos lados de Sorocaba, nuvens carregadas. Já já vamos ter um convidado especial no outro jogo participando com a gente. Daqui a pouquinho vou apresentá-lo. Depois das cobranças de penalidades máximas, vamos ter um convidado, um ex-jogador de futebol, técnico, conhece demais do riscado e principalmente da rapaziada, trabalha com a criançada, com a garotada. Já já fala o jogaço, um jogaço, Corinthians e Flamengo. A torcida do Flamengo marcando presença, do Corinthians também atrás. Aqui a nossa direita, atrás do gol a nossa direita. Já já, Corinthians e Flamengo. O Grêmio saiu, diga. Saiu. O Grêmio começa com 4, Miguel Alcântara. 15, o Lucas Dezan. O 10, Matheus Cardoso. O camisa 6, Matheus Nunes. E finaliza com o camisa 13, Vitor Gabriel. Os dois zagueiros batem. Wander. Pois não. Saiu do Figueirense também. Pode falar. Inicia com 20, João Vitor. Número 2, Vinícius é o segundo, 15, Francisco, 8, Daniel, disse que batia e vai bater o quarto, e o último, encerrando, é o 6, Lucas. Essa lista do Figueirense. Muito bem, vamos para as penalidades máximas. Penalidades máximas aqui no Domênico Paulo Metidieri. Jogo que terminou empatado 1-1, só relembrando o placar. O Thiago abriu o placar para o time do Figueirense aos 20 minutos do primeiro tempo, e no mesmo primeiro tempo, na mesma primeira etapa, João Sávio aos 32 minutos empatou no finalzinho do jogo. Wander? A informação. É uma cena um pouco curiosa, né? Os times se preparando para a cobrança de pênalti, e do outro lado a equipe do Flamengo já está aquecendo aqui no outro lado do campo, já se preparando para outra semifinal. E a do Corinthians também, a equipe do Corinthians, as duas equipes já entrando, se apressando para o jogo. Mas agora eu creio que eles vão dar uma parada, o time do Corinthians aqui naquele abraço antes do início da partida. E o time do Flamengo do outro lado, mas a rapaziada já vai também prestar atenção nas cobranças de penalidades máximas. É o coração da rapaziada batendo mais forte. Você pode ligar também para participar da nossa transmissão pelo 996031010. 996031010. Pelo jeito, primeiro a bater vai ser o jogador do Figueirense. Isso, vem o camisa 20, João Vitor, para iniciar as cobranças. João Vitor vem para a batida para o time do Figueira. Gol do Grêmio, Gabriel Grando, super tranquilo, vai lá fazer aquela catimba em cima do batedor do Figueirense. João Vitor, bom jogador, o camisa 20 da equipe do Figueirense. Primeira cobrança. Você acompanha ao vivo com as imagens da TV Votorantim aqui do Domênico Paulo Metidieri em Votorantim. Vem João Vitor. Partiu para a batida, João Vitor, gol do Figueirense, mas não bateu bem. Gabriel Grando quase pegou por muito pouco. Deu sorte agora o jogador do Figueirense, hein, Jean? Deu sorte, ele um pouquinho na pressão do goleiro, bateu. O goleiro resvalou, mas a bola entrou. Abre o placar o Figueirense nas cobranças. E vem para o Grêmio, Miguel Alcântara, mais um selecionável. Vem para a batida o time do Matheus Nunes. A batida para o gol! Gol! Miguel Alcântara! O zagueiro Miguel Alcântara foi para a batida. Bateu bem o zagueiro. Geralmente o zagueiro enche o pé. Mas foi bem para a batida, hein, Diego? Bateu com categoria. Isso, foi bem tranquilo. Olhou bem nos olhos do goleiro e só tirou dele no cantinho. O Grêmio empatou. Por enquanto, tudo igual 1-1. E agora o Vinícius que vem para a equipe do Figueirense. Bem com tranquilidade, aquele corte de cabelo moderno que a juventude gosta de utilizar. Ele vem para a batida, Vinícius, é o segundo do Figueirense. E o Gabriel Grando, apesar de novo, já é catimbeiro, goleiro do time do Grêmio. Mãos à cintura do Vinícius, partiu para a batida, gol!
do Figueirense. Ele faz uma graça. Faz uma graça, Vinícius. Faz o segundo gol para a equipe do Figueirense. 2-1 contra o Grêmio. Lembrando que as duas equipes avançaram para as semifinais com vitórias nos pênaltis. E agora vem Lucas Dezan, camisa 15. Lucas Dezan para a segunda batida para o Grêmio. Bateu para a batida, pegou o goleiro no travessão, a bola não entra! Pega o goleiro! Pega o goleiro que está convocado para a seleção brasileira! Pegou o goleiro, pegou o Paulo! E a bola ainda foi no travessão. O Figueirense vai para mais uma cobrança. Vem para a batida o time do Figueirense. É o Lucas que vem para a batida, é isso? Lucas partiu, gol do Figueirense, faz o terceiro gol, Figueirense vai à frente, 3-3 para a equipe do 3 para a equipe do Figueirense, 1 para a equipe do Grêmio. Quem vem para a batida, Diogo? Agora, Matheus Cardoso, camisa 10. Matheus Cardoso que perdeu 2 gols, ele vem para a batida, Matheus Cardoso. Será que pesa sobre ele? Partiu para a batida, gol do Grêmio, foi com categoria. Categoria, o Grêmio ainda em desvantagem, 3-2 para o time do Figueirense. O Figueirense, se fizer os dois, está na grande final. É o Daniel que vai caminhando agora para a batida. Daniel, camisa 8. Penúltima batida quando começa a chover. Ontem aqui no Domênico, Paulo Metidieri. Vai Matheus para a batida. O Grêmio perdeu com o Lucas Dezan. O goleirão Paulo fez a defesa. Daniel, Daniel vem para a batida. Bateu, bateu! Gol do Figueirense! O Figueira, um gol de estar na grande final. Bateu com categoria, bateu com consciência. E agora vai o Matheus Nunes para a batida. Matheus Nunes vai para a quarta cobrança. E se perder, acabou. Se perder, acabou. Partiu, bateu. Golaço! Que bela cobrança do Grêmio. Faz o gol o Grêmio, mas agora o Figueirense é uma cobrança da grande final. Jogadores do Figueirense ali abraçados, do Grêmio também. É o Lucas que vem para a batida. Última cobrança. Última cobrança para o Figueirense nesta primeira série de 5. Beija a bola, pega com carinho. Pode ser a bola do primeiro classificado para a grande final da Copa Brasil de Futebol Infantil. Partiu o garoto, bateu para fora! Para fora! Pede Lucas, vibra o Grêmio. Vibra os jogadores do banco. E agora Vitor Gabriel tem que fazer para empatar. Se perder, o Figueirense está classificado. Vitor Gabriel, responsabilidade pro camisa 13. Vai para a batida, Vitor Gabriel, gol do Grêmio. Empata a série de cobranças. 4-4, perdeu pro Grêmio, Lucas Dezan na segunda cobrança. E o Lucas pro time do Figueirense na quinta cobrança. Vai o 11, Gustavo. Agora o Gustavo. Gustavo vem pra batida. Já naquela famosa série alternadas. Gustavo, quanta responsabilidade da rapaziada, garotada. Foi Gustavo pra batida, pegou o goleiro! Pegou o goleiro Gabriel Grano! Não acredita o Gustavo! Leva a mão ao rosto! E agora o Peterson. Jogador Peterson vai cobrar. E se o Peterson fizer, o Grêmio está classificado. Se o Peterson fizer, o Grêmio está classificado. O Lucas teve tudo para colocar o Figueirense na final. Peterson ajeita com carinho, camisa 2 da equipe gremista. Ajeita ali o gramado. Você vê os jogadores do Grêmio abraçados. Peterson. Partiu Peterson para a batida. O Grêmio está na grande final da Copa Brasil de Futebol Infantil. Vai da festa o Peterson. Vai da festa os jogadores da comissão técnica do Grêmio. E do outro
lado, o Figueirense sai cabisbaixo. Jogadores tristes, mas mereceu o Grêmio. Foi melhor em campo, teve tudo para ter vencido no tempo normal. E o Figueirense foi valente, mas o Grêmio está na final da Copa Brasil de Futebol Infantil. Venceu pelo placar de 5-4. E é o primeiro finalista, agora espera Corinthians e Flamengo. A informação dos repórteres da TVV, Diogo Prates e também Jean Cláudio, acompanhando a festa do Grêmio e a tristeza do Figueirense. Estou aqui com o técnico do Grêmio, César. Foi sofrido, mas Grêmio na final, César. Grêmio é sempre sofrido. É, a gente sabe que essa camisa aqui ela tem um espírito guerreiro e não de se entregar. A gente propôs o jogo, tentamos a vitória, tivemos uma falha no primeiro gol, tivemos força para empatar, conseguimos buscando o gol. Não conseguimos e nos pena sermos vencedor. Vamos chegar para a final agora, vamos descansar e pronto para domingo. Wander, pode falar. Estou aqui com o goleiro do Figueirense. Infelizmente não deu, mas você foi eleito pela nossa equipe destaque do primeiro e segundo tempo pelas suas defesas. E agora? Dá adeus para a competição, mas foi uma bela participação. Vocês que igualaram a campanha do ano passado, né? Infelizmente igualamos a campanha do ano passado. Nosso objetivo era superar essa campanha. E agora, cabeça erguida, tem mais campeonato pela frente. Eu não sei se você sabe, já foi informado que você está na lista dos convocados para a seleção brasileira do treinador Caçapa. Pelo menos uma boa notícia para você e para o camisa 8, Daniel, também está nessa lista. Eu fiquei sabendo essa notícia, mas não adianta nada essa notícia feliz se a minha parte, que era no time, não conseguir fazer. Tá aí então, goleiro do Figueirense. Volto com você, Wander. Wander! Pois não. Tô aqui com o goleiro Gabriel. Gabriel, foi sofrido, você conseguiu fazer uma defesa. O Grêmio está na final e agora para essa final. Bom, agora já concentrar, escutar as dicas do professor e quem sabe se tem que campeão. Desde o jogo já contra o Atlético, você mostrou muita tranquilidade nos pênaltis e aqui até um pouquinho de catimba. Fala um pouco sobre o seu treino, sobre essa parte dos pênaltis, seu psicológico, como que estava? A gente vem trabalhando praticamente o ano inteiro para chegar aqui e sair com a vitória. Graças a Deus conseguimos, ajudar o time. E na hora essa tranquilidade, né? Não adianta meter pressão, a gente sabe que os caras vão errar. Obrigado, Gabriel. Boa sorte. Valeu. Vai, Wander. Muito bem. Não deu para o time do Figueirense, mas o Figueirense foi valente. Foi valente demais. Vamos para um rápido intervalo. Você já vê aí as imagens, revendo as imagens do gol que deu a vitória ao Grêmio. O gol de Peterson na cobrança dos pênaltis. Daqui a pouco, tudo a respeito de Corinthians e Flamengo. O vencedor vai fazer a final com o Grêmio domingo, aqui mesmo no Domênico Paulo Metidieri. TV Votorantim, o canal 10 da Supermídia.